momento, essa manhã de celebração, de ceia. Glória a Deus. Glória a Deus, amados. Feche seus olhos. Espírito Santo, nós te louvamos, nós bendizemos o teu nome. Venha sobre nós, Espírito Santo, nesta manhã. Espírito Santo, tira toda a ansiedade, toda a inquietação, toda dúvida, todo pesar, todo temor dos nossos corações, todo medo, pânico. Venha nos acalmar nessa manhã, venha com a tua presença. Venha, Senhor, com teu Espírito pairando nesta manhã, trazendo a paz que excede todo entendimento. Trazendo a paz que excede todo entendimento. Graça maravilhosa de Jesus. Que nós possamos, Senhor, nesta manhã levar o louvor agradável ao Senhor. Que possamos ser achados pelo Senhor, porque a tua palavra diz que o Senhor busca e procura por verdadeiros adoradores. Venha, Senhor, sobre os nossos corações e as nossas almas nesta manhã. Te louvamos, te agradecemos, te bendizemos em nome de Jesus. Amém? Amém? Aplauda o Senhor. Vamos iniciar louvando e cantando da maravilhosa graça. Aleluia. Glória ao nome do Senhor. Oh,
glória ao nome do Senhor. Livres somos. Podemos declarar isso livremente, abertamente para todos. Podemos declarar o nosso Deus, aquele que é o caminho em meio ao deserto. Não sei como tem sido a sua vida e como você está. Se você tem passado lutas, se você tem passado transgressões, mas eu quero nessa manhã, nesse momento, que você declare quem é o seu Deus. Quem é o seu Deus que move, que muda destino, que cura, que liberta, que transforma? E eu quero te chamar nessa manhã para declarar o seu Deus, que é caminho em meio ao deserto. Esse momento comigo, me sustenta até quando?
sustenta até quando eu não sinto, porque tu estás no controle. Cante comigo. Me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando não sinto, pois tu estás, estás no controle. Pois tu estás, estás no controle. Me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando não sinto, pois tu estás, estás no controle. Diga! Estás no controle. Me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando eu não sinto, pois tu estás, estás no controle. Pois tu estás, estás no controle. Me sustenta até quando não vejo, me sustenta até quando não sinto, pois tu estás, estás no controle. Pois tu estás, estás no controle. Me Deus de milagres, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és, amor. Meu Deus é Deus de milagres. Caminho no deserto, luz na escuridão. Meu Deus, esse é quem tu és, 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 esse é quem tu és. Esse é o nosso Deus, esse é o nosso Deus, em quem nós consagramos as nossas vidas. Podemos confiar e descansar. Nós te louvamos. Não pare de dizer palavras de adoração ao seu Deus. Acabamos de cantar que Ele é o Deus Todo-Poderoso e o controle está em Suas mãos. E agora nós vamos consagrar nossa vida, a nossa família, os nossos dias, os nossos projetos, na presença daquele que é digno de honra, de louvor, de adoração. Oh, nós celebramos, Senhor, e entregamos. Entregamos a Ti, ó Deus. Entregamos nossas vidas e os nossos corações diante do Senhor esta manhã. Oh.
Aleluia. Amém, irmãos? Que isso, hein? Que presença de Deus. Crianças de 0 a 11, por favor. Pode ir, lindinha, para a salinha. As crianças de 0 a 11 poderão ir para a sua salinha, por favor. Bom dia, irmãos. Pai do Senhor. Uma pergunta para vocês. Por acaso algum de vocês já jantaram ou almoçaram na casa de uma nutricionista? Para saber o que, que é, o que, que vai virar? Não é fácil não, né, gente? Mas foi bom. Jantar na casa do nutricionista, tudo muito legal, muito joia, muita fruta, muito legumes. É bênção. Abra sua Bíblia, por favor. A nutricionista é diferenciada. Ela deixa a gente comer carne, arroz. É. Mateus capítulo 9. Quantos tiveram a noite abençoada aí? Tranquilo? Benção. Alguém nos visita aqui pela primeira vez? Faz assim. Bem-vindas. Você do meio convidou as duas. Não? Tá bom. Bem-vindas, bem-vindos. Todos encontraram aí? Vamos ler a partir do verso 16. Mateus capítulo... Pois o remendo forçará a roupa, tornando pior o rasgo. Nem se põe vinho novo em vasilha de couro velha. Se o fizer, a vasilha se estragará. Ao contrário, põe-se vinho novo em vasilha de couro nova, e ambos se conservam. Aleluia. Irmãos, eu quero falar sobre vinho novo e odres novos. O que quer dizer isso, vinho novo e odre novo? Esse vinho está se referindo a Jesus, né? A pessoa de Jesus. O vinho novo é o vinho da graça de Jesus, que ele derrama todos os dias sobre nós, comparado com o vinho velho da lei de Moisés. Então, o vinho novo representa a graça em Jesus, o vinho velho representa a lei de Moisés. A graça é uma pessoa, e é a pessoa de Cristo, né? A pessoa do nosso Senhor. O propósito da lei de Moisés é mostrar para mim e para você, e para todos nós, que nós precisamos de um Salvador. Certo? E esse foi o propósito da lei de Moisés. Mostrar que nós somos incapazes de sermos salvos por mérito próprio, pelos nossos valores. Somente poderemos alcançar a salvação pela graça redentora de Jesus, pelo favor de Jesus. O vinho novo está em fermentação e dilatando, quando colocado em odres velhos, dilata e ele arrebenta. Isso faz parte desse processo, dessa fermentação. A água transformada em vinho era a água das purificações. Então não era uma água qualquer. Os judeus usavam essa água em dias especiais para lavar as mãos, e assim eles sentiam purificados. Então eu quero falar com vocês três sugestões o que significa odres novos. Primeiro, você pode dizer comigo, odre novo é um novo paradigma de pensamento. É uma das coisas mais difíceis de trabalhar no ser humano, essa mudança de pensamento. Ou mudança de cultura. Não é uma tarefa fácil, é uma tarefa muito complexa.
E aí está o segredo da nossa vitória, bem como o segredo do nosso total fracasso. Então, nós precisamos aprender como lidar com isso, né? Como trabalhar isto na nossa vida, de tal maneira que nós possamos viver o melhor de Deus. Você deve escolher seus pensamentos assim como você escolhe as suas roupas. Sabia? Se você não aprender a escolher os seus pensamentos, assim como você escolhe as suas roupas, você pode ter sérios problemas. Nós necessitamos disso. Nós precisamos disto sobre nós de forma maravilhosa. Cuidado com os pensamentos, cuidado com os pequenos desvios da verdade. Preste bem atenção nisso que eu vou dizer para vocês. Nós precisamos sermos cuidadosos com os pequenos desvios da verdade. Os animais que mais matam os homens, por incrível que pareça, irmão, são os mosquitos e não os elefantes. Engraçado, né? Nós estamos vendo aí a quantidade de gente no Brasil que morreu, está morrendo e vai morrer de dengue. Por incrível que pareça, um mosquito. Né? Quantos já viram aqui em Goiânia ou no Brasil um elefante matar alguém? Isso acontece talvez nas savanas africanas, alguma coisa assim. Mas o mosquito da dengue está derrubando, está liquidando, está destruindo, está pondo terror aí. E assim é os desvios que a gente comete da verdade. Pequenos desvios, aquelas coisinhas pequenas que a gente acha que não vai gerar problema, não vai causar nenhuma dificuldade, mas aí que está o grande desafio nosso. Quando você toma o vinho novo da graça de Deus, sua cabeça tem que mudar. Não tem como ser a mesma coisa. Sabe? Se você ficar pensando no tempo da lei, esse evangelho da graça vai se perder dentro de você. Lamentavelmente, achar defeito as pessoas é uma tarefa fácil para todos nós. Mas encontrá-los em nós, aí já é outra coisa. Aí já é outra coisa. E a gente precisa disto. Sabe, nós necessitamos de entender isto. Do contrário, a gente vai se perder. Para Deus você tem que fazer de várias formas. Não de qualquer forma. De várias formas você fazer as coisas para Deus. A única coisa que Deus não aceita é você fazer de qualquer forma. Entende? Por isso não há uma regra. Deus só recebe oração se for de joelho. Quem disse isso? Quer dizer, existe uma igreja na nossa cidade, no país, que se chama a Igreja do Véu. As irmãs só podem orar se estiverem com véu. Se não estiverem com véu, elas não são autorizadas a orar. Não podem orar. E aí? Uma das coisas mais preciosas que a gente aprende no Evangelho de Cristo Jesus é que nós somos livres, irmãos. Acredita? Deus não tem esse estresse. Se eu posso orar de joelho, se eu posso orar deitado no quarto, quietinho, eu não posso orar no banheiro, porque eu estou tomando banho, e é meio vergonhoso, como é que eu vou orar nu? Não é esse estresse de Deus. Isso é coisa de homens. Tem nada a ver. Absolutamente nada a ver. Eu estive visitando umas tribos na África, no Senegal, muito interessante. Há algumas tribos lá que as mulheres bem vestidas são bem vestidas da cintura para baixo. Da cintura para cima, nada. E aí, como é que faz? Como é que explica isso?
né? Complicado, mas é cultura. E Deus não entende isso? Deus entende isso. Essa é a especialidade de Deus. Entender as loucuras do ser humano, né? Esses desvaneios do ser humano. Fulano, olha o jeito que aquele fulano está. Olha a forma que esse fulano canta. Olha como é que esse fulano está em cima do púlpito. Com a cara toda tatuada, um brinco desse tamanho novo. E a gente vai criando estereotipos de como nós servimos a Deus, de como você deve se comportar servindo a Deus, enquanto Deus não está muito preocupado com isso. Porque nós, seres humanos, conseguimos avaliar muito mal a casca, né, das pessoas, o exterior das pessoas. Mal a gente avalia. Mas Deus é especialista em avaliar o interior nosso. Deus sabe, de fato, se a minha adoração, chorando ou rindo, ou com a cara fechada, é verdadeira ou não. Mas nós conseguimos criar alguns estereótipos que não retratam a realidade. E por isso nós ainda trazemos conosco alguns conceitos que não têm nada a ver com a graça de Deus. Tem a ver com lei, tem a ver com religiosidade. Se a sua cabeça é a cabeça da lei e não da graça, o vinho novo, como eu disse, vai arrebentar você. O que é a graça de Deus? A graça de Deus é uma boa notícia para quem vive ou está desesperado. A graça de Deus é isso para nós. Agora, grava isto. O mundo ao seu redor começa a tomar forma do mundo que está dentro de você. Certo? O que significa o mundo ao seu redor? Tem a ver com o mundo que está dentro de você. Não é um ambiente aqui que é ruim. É o seu mundo interior que está ruim. Sabe? Quer dizer, não é o ambiente que está triste, é o mundo dentro de você que, não está, que está triste. Porque o seu mundo interior, ele consegue mudar o seu mundo que está ao seu redor. Você começa a impactar as pessoas com o mundo que está dentro de você. Não é o mundo exterior que vai mudar o meu mundo interior. É o meu mundo interior que vai mudar o mundo exterior. Por isso, em via de regra, as pessoas não estão bem por causa disto. É por isso que Paulo escreve aos Romanos 12, 2, não vos conformeis com este mundo. Quer dizer, ele está falando, vocês não podem conformar com este mundo, com as regras deste mundo, com a forma como esse mundo define estilo de vida, define moda, define paradigmas de famílias. O mundo aí fora, eles estão conceituando um novo tipo de família, que não tem nada a ver com o tipo de família definido pela palavra de Deus. Nada a ver. Aí ele fala, se vocês não conformarem com esse mundo aí, e vocês transformarem, permitirem que a sua mente seja transformada, vocês vão experimentar qual seja a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Mas a tendência nossa é nos aculturar com tudo que está acontecendo aí. Não tem nada a ver. Nós vivemos contra a cultura. Nós estamos aqui para viver contra a cultura desse mundo. Por isso que nos chamam de careta e quadrado. Então, é isso mesmo, nós somos careta e quadrado. Na visão deles, mas na visão de Deus, nós precisamos fazer o que é certo e não o que dá certo. É bem diferente. Segundo ponto, odre novo é uma nova dinâmica de espiritualidade. O que significa odre novo? Uma nova dinâmica de espiritualidade.
Certo? A mulher samaritana pergunta: aonde nós devemos adorar? Aqui ou no templo? Jesus diz: em qualquer lugar, desde que seja em espírito e em verdade. Olha que coisa interessante. Aonde nós devemos adorar? Os samaritanos tinham o lugar certo de adorar. Se ali não fosse, não servia. Mas aqui, Jesus está dizendo para ela: não importa onde, desde que seja em espírito e em verdade. É isso que precisa acontecer conosco. Adorar a Deus aqui neste lugar é a melhor coisa e a coisa mais fácil. Entende? Mas adorar a Deus fora disso aqui é um desafio para nós. O ambiente de trabalho seu não é fácil, seja onde ele for, não é fácil, mas nós precisamos fazer isto. E é uma oportunidade ímpar que nós temos de adorar a Deus aqui em quaisquer circunstâncias, sobretudo nos momentos mais difíceis da nossa vida. Assim que a esposa de como é que chama? Esqueci o nome do pastor, Jonathan, aquele lá da Califórnia, o Bill Johnson. Acho que foi o ano passado que ela morreu, uma coisa assim. A esposa dele morreu de câncer, Bill Johnson, extraordinário. Ele sepultou e foi para a igreja adorar a Deus. E aí alguém perguntou para ele: mas como é que o senhor consegue adorar a Deus após uma perda tão grande que o senhor teve? Ele falou: simples, porque é a única oportunidade que eu tenho de adorar a Deus na dor. Porque quando nós estivermos no céu, não vai haver dor. Então não há razão de adorar a Deus no céu com dor, porque não vai existir dor, não vai existir sofrimento. Então ele disse: é um privilégio para mim poder adorar a Deus nesse momento, em plena dor. E isto para nós é um desafio. Por quê? Em via de regra, nós queremos adorar a Deus nos momentos mais fáceis da nossa vida, sim ou não? Quando tudo está dando certo. Mas quando algo foge do normal, a tendência não é adorá-lo. A tendência é reclamar. A tendência é murmurar. A tendência é dizer: parece que Deus esqueceu de mim, né? Então, eu achei interessante essa resposta dele. E ele a refutou, ele a computou como um privilégio poder adorar a Deus em plena dor. Porque é um privilégio, ele disse. Porque lá no céu não vai haver isso. Então, é importante para nós. Então, já não é mais o lugar, já não depende do lugar aonde se deve adorar. Mas como se deve adorar? O lugar pouco importa. Sabia? Mas é como se deve adorar, que tem que ser em espírito e em verdade. A experiência com Deus é dentro da alma do homem, e não em um lugar geográfico, irmãos. A experiência com Deus sempre vai ser dentro da nossa alma. Tem nada a ver com geografia. Não tem um lugar mais santo do que o outro. Não tem um lugar... Não, é dentro da nossa alma. Dentro daquilo que você busca de Deus e quer de Deus. A experiência com Deus é na intimidade, da profundidade da nossa alma. E não diante de um homem ou de um objeto qualquer. Isto também faz diferença para nós. Que se minha experiência com Deus é na intimidade, da profundidade da minha alma, então eu não dependo de local, de lugar e nem de quem está próximo de mim. Entende? Porque é profundo, é algo muito íntimo de cada um de nós.
Tem gente que chora para fora, tem gente que chora para dentro. Né? E aí, como é que você explica isso? Então não tem nada a ver com barulho, não tem nada a ver com epiderme, não tem nada a ver com viãozinho. Eu estava até vendo, essa semana eu passei vendo um vídeo de um amigo que eu tenho aqui em Goiânia, pastor, até falei para o João, mostrei para o João, falei, olha aqui, eu quero fazer do jeitinho que esse cara está fazendo. Ele está andando com uma perna só, de um lado ao outro. Falei, gente, eu cansei de ver o cara andar com uma perna só. Né? É, e aí vai. Quer dizer, como é que eu vou medir isso, irmãos? Pode ser que ele esteja fazendo uma adoração tão profunda. E aí? E quem diz que o caladinho não está adorando? Como é que você consegue mensurar isso? Não tem jeito, Arão. É óbvio que quando você tenta imitar, você entra no ridículo. Aí dá ruim. Então não dá. Não dá. Né? Quando meu filho falou para mim que não dá certo, para mim, porque ele sabe que eu nunca aprendi a dançar. Eu vim da Assembleia de Deus. Né? Lá dançar era pecado. Então quando você fala em dançar, você lembra do pastor. Ó. Ó. Aí você se perde. Você aprendeu a dançar, Sara? Eu acho que a Sara aprendeu, viu? Ela é mais moderna. Então eu não aprendi, não tem jeito. E a hora que eu ia dançar, eu não era novo convertido, eu ia dançar com as irmãs, aí no mundão, pisava no pé das irmãs, que treva, irmão. Logo, logo elas me deixavam de lado. Isso é ruim para dançar, que dá dó. Então, como é que faz? Certo? M. Bond disse que Elias fez uma oração bem pequena em público. Aí ele continua dizendo, orações pequenas em público respondidas têm longas orações em secreto. E aí? O cara disse, não vai chover, segundo a minha palavra. Pronto, não vai chover, segundo a minha palavra. Pequenininha. E não choveu. Então, orações pequenas em público e poderosa, não é só oração pequena, mas orações pequenas em público e poderosa, uma oração poderosa em público, ela é precedida de longos períodos de oração em secreto. Sabe? Então, se você for tirar de Jesus o período que ele passou de oração, então você vai acabar com o ministério de Jesus. Não faz sentido. Por isso que existe essa guerra muito grande, nossa, em passar períodos de oração. Por isso que nós temos dificuldade. A gente faz aquela oração do gasto, né? Aquela oração muito, como se diz, medíocre. Nós oramos de... O fato de nós vivermos uma vida ridícula é porque nós oramos de forma medíocre. Então, por isso que o viver de muitos cristãos de forma ridícula é em face da oração medíocre que nós fazemos. Porque o dia que nós aprendemos a orar de verdade, não tem nada que vai contrapor você. Pode até aparecer, mas vai dar ruim. Porque esse longo período em secreto de oração vai permitir você a fazer pequenas orações. Uma pequena oração, mas poderosa, que vai fazer toda a diferença. Então, esse cara está falando isso. E ele cita exatamente Elias. E por 3 anos e 6 meses não choveu. E para chover foi do mesmo jeito. Certo? É assim que a vida funciona. A Bíblia diz que Jesus é a porta, concorda? É a Bíblia que está falando. Mas uma coisa é fato, a oração é a chave que abre essa porta. Então, se você aprender a orar de verdade, ao invés de ficar sofrendo de verdade, porque quando nós não aprendemos a orar de verdade, a gente sofre de verdade. Porque a oração vai nos encorajar
A oração vai te dar graça, força, vai te dar ousadia para as coisas acontecerem. Certo? Então, algumas coisas nos impedem de orar, sobretudo quando nós perdemos a nossa profunda comunhão com Deus. A gente vai perdendo a nossa comunhão com Deus em coisas básicas, sabia? Em coisas pequenas, como, por exemplo, no dar. Porque não existe nada, irmãos, presta atenção, nada torna o homem mais parecido com Deus que a arte de doar. Nada, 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 nada. Quer parecer com Deus? Aprenda a doar. Aprenda a ser generoso. Porque esse é o caráter de Deus. E Ele amou o mundo de tal maneira que deu tudo o que Ele tinha. Então, a arte de doar. Outro ponto. O que significa odre novo? É um novo tipo de gente, um novo tipo de pessoa. É isso que o Evangelho produz, um novo tipo de gente, menos egoísta, né? Menos desumano, mais humano, mais compreensível, mais tolerante, mais santo, mais amigo, mais justo, mais gente e menos super-homem. Eu creio que é do conhecimento de quase todos, se não de todos. Acho que foi na quinta-feira que houve a prisão do pastor Davi Passamani. Aí você vê as pessoas arrebentando com o cara, as pessoas agindo com, dessa forma aqui, menos humano. Menos humano. Pastor, você está defendendo ele? Não, não estou defendendo o pecado dele, irmãos. Só que eu aprendi com Gálatas, Paulo escrevendo aos Gálatas, ele diz: cuidado, quando você for tratar o pecado do seu irmão, cuidado, porque você pode cair no mesmo jeito. Entende? A questão maior aí não é o cara em si, é o Evangelho, é Deus, é a igreja. São as centenas de pessoas que acreditam na boa fé da pessoa. O que o cara está passando é resultado do pecado. É fruto do pecado, é fruto da desobediência. Fato. Mas isso não pode tornar você pior. Isso não pode levar você a ser uma pessoa mais desumana. Pelo contrário. O Evangelho não ganha com isso. O Evangelho só perde. Acredita? Só perde, ninguém ganha, só o diabo. Então o Evangelho não produz um novo tipo de religião, grava isto. Porque o que mais tem é religião, mas um novo tipo de gente, gente que erra, gente que acerta, gente boa, gente que falha, porém gente que precisa de entender de gente. Sabia? Então o Evangelho é isso. É isso que o Evangelho produz. O Evangelho não produz super-homens, tampouco juízes. Né? Tampouco juízes. Quem nos constituiu o juiz? Ninguém. Absolutamente ninguém. Certo? Eu me lembro que, deixa-me ver, acho que eu era casado, nem sei se eu era casado, uns mais de 30 e tantos anos atrás. Ah, eu era casado, sim, recém-casado. E eu fui com o pastor Napoleão Falcão em Brasília, numa convenção que teve lá na Assembleia de Deus, em Sobradinho, para receber, naquela época, o pastor Jimmy Swaggart, o maior televangelista do planeta. O cara que tinha programas de televisão em mais de 100 países. Mais de 100 países. Um cara extraordinário. E ele foi pego em um motel. Por quem que ele foi pego? Exatamente pelo cara que, anos atrás, ele tinha mandado filmar ele
correr atrás dele, indo no motel. E ele pegou essas filmagens e expôs o cara. Anos depois, o mesmo cara está fazendo o mesmo com ele. E aí? Aí, ouvindo ele, eu estava ouvindo ele, e ele falando assim, 40 anos de ministério, tirei apenas umas férias de uma semana, ganhei milhares e milhares de pessoas ao redor do mundo, e, não obstante, hoje eu estou nessa condição. Você consegue perceber como é que funciona? Sabe, Deus falou que ia destruir Babilônia, ia tornar a Babilônia uma vergonha, sendo a Babilônia o maior país da época, exatamente porque eles não souberam como lidar com Israel. Eles foram além do que Deus havia permitido. Anos depois, Babilônia se torna pó. Então você consegue entender que nós não precisamos e nem devemos ser condescendentes com pecado nenhum e de ninguém. Porém, você tem que ser cuidadoso. Porque ninguém está isento de cair. Ninguém. O que nós precisamos é da graça de Deus, do favor de Deus. Certo? Olha isso aqui, a vida é a maior escola para quem não quer aprender com conselhos. Ninguém bate tão duro como a vida. Ninguém. Ou coisa complicada, quando você não aprende com conselhos, quando você despreza conselhos, conselhos sábios, conselhos inteligentes. É? E talvez eu poderia perguntar aqui, sem que você levantar sua mão para responder, quantos conselhos você deixou de ouvir e que te trouxe dano? Hã? Oh, minha filha, não casa com esse rapaz. Ai, o cara era um anjo, se tornou um demônio. E vice-versa. Oh, não faça isso. Ó, não venda isso. Ó, não compra isso. Aí a vida vem e bate, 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 bate. Por que as pessoas não querem colocar Deus no controle de suas vidas? Dos seus negócios? Por quê? Você já pensou nisso? Porque Deus é um Deus de limites, irmãos. O ser humano não quer isso. Por isso que as pessoas não querem. Não quero Deus se envolver na minha vida, não quero Deus se envolver nos meus negócios, eu faço do jeito que eu quero, da forma que eu quero, a minha vida é minha e pronto, acabou. Mas por que as pessoas não querem? Porque sabem que Deus é um Deus de limites. Deus não vai aceitar você fazer o que você quer, do jeito que você quer. Não. Embora você é livre. Você vai fazer do jeito que você quer? Vai, mas você vai pagar o preço. Né? Outra coisa, aprenda-se que liberdade sem limite é prisão. Grava isto. Se você acha que tem que ser livre, mas essa liberdade, se ela não tiver um limite, você é prisioneiro. Você não é livre. Mentira. A nossa geração, ela não quer direção. A nossa geração, ela quer livramento. Por quê? Porque ela quer fazer o que quer. Esse é o problema. A nossa geração, volto a repetir, ela não quer uma direção de Deus. Por quê? Porque ela quer fazer o que quer. E fazer o que quer não funciona. Só para você ter uma ideia, você sabe qual é o primeiro mandamento da Bíblia? Simples, faça o que quer. O mandamento dele. E o primeiro mandamento é faça o que quer. Enfim, você é livre. Você não tem que dar satisfação para ninguém. Mentira, tem que sim. Ninguém é autônomo. O diabo não é autônomo. Não é autônomo. Quem diz que ele é autônomo? Ele é um pitbull numa coleira na mão de Deus. Ele não faz, se ele pudesse fazer o que ele quisesse fazer,
Ele não tinha um vivo aqui, irmãos. Ele tinha passado a régua em todos nós. A não ser alguém que, né? Não, vou servir o cão. Mas mesmo assim vai matar você depois. Ouça, a voz profética exerce um sentimento de Deus. Toda a voz profética exerce um sentimento de Deus. Não é exatamente o que você quer. Agora, seja leve, né? Não deixe o mundo endurecer você. Não deixe a vida tirar a sua doçura, tirar a sua ternura, tirar a sua paz. Mexe vida, eu converso com pessoas, é o que eu mais gosto de fazer, é conversar com gente. Nossa, né? Se eu demorasse a nascer nesse quesito, nasceria mulher, porque eu gosto de conversar. Né? Por quê? Porque eu gosto de ouvir pessoas. Eu gosto de ouvir pessoas. Para saber o que está no coração delas. E a única forma de você conhecer o que está no coração delas é saber, é deixá-las à vontade. Então, mexe vida, as pessoas estão muito adoecidas, muito pesadas. Elas perderam a sua doçura, perderam a sua ternura. Pessoas vivem de forma amarga. Vem para a igreja, nem para te se odar. Não cumprimenta ninguém. Ou então sai selecionando quem você quer conversar. Ei, não funciona assim, a vida cristã não é desse jeito. Nunca foi. Você está longe disto. Porque a beleza da vida está exatamente nessa capacidade, nessa habilidade de você ser dócil, você ser amável. Se algo não está acontecendo, tem alguma coisa roubando a sua paz. Aí eu vejo as pessoas sofrendo pelo futuro, né? Já viu? Pessoas sofrendo pelo amanhã. Nem veio o amanhã. Você nem sabe se vai vir o amanhã na sua vida. As pessoas estão sofrendo. O que vai virar esse ano? O que vai virar? Meu Deus, tem misericórdia. Aí sabe o que eu aprendi com isso? Sofrer por amanhã significa que você está colocando um curativo numa possível ferida. Quer dizer, você pega um curativo, coloca no seu braço saudável. É mais ou menos isso. É você pegar um curativo e colocar num braço saudável. Isso é sofrer pelo futuro. E para que você sofre? Qual a necessidade? Nenhuma. Nenhum. Noel Evans disse que o desafio é um dragão com um presente na boca. Dome o dragão e o presente será seu. Nós vivemos disso todos os dias. Todos os dias um desafio. Só que esse desafio, Deus pode mudar isso. Há dois tipos de crente, né, no nosso meio. Há os que amam verdadeiramente a Deus e há os que trabalham para Deus. Não sei qual desses que você é. Se você ama a Deus ou se só trabalha para Deus. Mas, em síntese, os que amam sempre trabalharam mais do que os trabalhadores. Engraçado, né? Porque quem ama trabalha com favor, com amor, com prazer. E nem sempre o trabalhador trabalha com amor. Às vezes ele trabalha por causa de uma consciência, por causa de um recurso, por causa de alguma coisa nesse sentido. Mas quem ama é diferente. Totalmente diferente. É muito diferente. E eu quero encerrar agora dizendo para você o seguinte. O dom que Deus dá para mim e para você, ele é como se fosse uma vela no barco. Já viu aqueles barcos à vela? Como é que aqueles barcos à vela funcionam? Com vento. Uma vela num barco sem vento, ele é inútil. O que isso significa para mim e para você? É a mesma coisa, um dom, sem o vento do Espírito, assoprando em nós, todos os dias é inútil, completamente inútil.
completamente. Por isso que nós precisamos, nós temos necessidade que o vento do Espírito assopre sobre nós, todos os dias, todas as manhãs, para que você viva melhor, para que você não entre nesse desespero de ser apenas um trabalhador, mas que você faça as coisas para Deus com amor. Por quê? Porque o servo, que é o trabalhador, ele recebe as coisas baseado no que ele faz. O amigo, quem trabalha por amor, recebe baseado no seu relacionamento. É bem distinto, bem diferente. Quem é trabalhador é servo. E quem é trabalhador e servo, ele trabalha, ele recebe as coisas baseado no que ele faz. Mas quem é amigo e trabalha com amor, ele recebe de Deus baseado em relacionamento. Por isso você vê pessoas reclamando. Pô, ninguém disse nada. Fiz um louvor maravilhoso, ninguém falou nada. Nossa, trabalhei, né? Não é o caso, viu, Armando? Trabalhei 6 meses para a peça de final de ano, ninguém disse nada em cima do púlpito, ninguém vírgula, né? O pastor, que é o ninguém, que todo problema que dá é para cima de pastor. Então, essas coisas, eu estou falando isso porque acontece, nossa, eu faço tanta coisa nessa igreja, mas ninguém falou nada. Então, você é trabalhador, né? Você é servo, então você depende disto. E quem depende disto é mais complicado. Ele adoece. Porque ele precisa, ele se move, ele se alimenta de elogio, porque o ego é grande. Mas quem trabalha por amor, quem trabalha por essa paixão, ele se alimenta por relacionamento, né? É o relacionamento dele com o Senhor que faz com que você produz. E você não produz baseado num estereotipo de regras. Não. Eu vou orar a hora que eu acho que é o melhor horário. Eu não oro 1 da manhã, porque eu vou ter que orar 3, é o melhor horário, não, tem nada a ver. Qual o melhor horário seu? 12h? Ok. 15h? Ok. Que diferença faz? Porque isso é relacionamento, certo? Quem trabalha por relacionamento é diferente. Do contrário, você ainda é resultado de uma religião que não funciona. Esse é o nosso grande desafio, né? Talvez você insista em ser ainda um odre velho, que não consegue absorver o vinho novo. Precisa dar lugar para esse ser novo, para esse novo odre. Agora, Deus não é bom para você, porque você é bom. Deus é bom para você, porque Ele é bom. Então não é minha bondade que vai fazer Deus ser bom para mim. Não é o que eu faço ou deixo de fazer que vai fazer Deus me amar mais. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. É porque Ele é bom. É porque Ele é maravilhoso. Então, quero deixar isso para vocês nessa manhã. A quarta ceia, né, do mês, do ano de 2024. Já, daqui a pouco nós já estamos na sexta, sétima, oitava, a última ceia do ano. Daqui a pouco já é Natal. E eu te pergunto, se estamos já no quarto mês do ano, e aí? O que mudou na sua vida até agora? Já estão se passando 4 meses. Como é que você consegue viver? Como é que você está vivendo? Por acaso você ainda está vivendo essa mentalidade da lei ou da graça? Como é que você está percebendo tudo isso? Eu quero encerrar dizendo para você um negócio bem interessante que eu ouvi. Eu achei muito bom.
Um camarada perguntou, um piloto de avião no aeroporto, você que frequenta muito aeroporto sabe disso, e o cara perguntou assim, aviões não param? Perguntou para o piloto, falou assim, não, porque aviões não foram feitos para parar, para ficar estacionado. Quando você vê um avião estacionado, é porque ele precisa de reparos. É porque ele precisa, né, de passar por uma revisão. Agora, aí Deus falou com ele, por que que homens na igreja não dão frutos? Porque eles precisam de reparos. Porque cristão, nenhum cristão dos que aqui estão, dos que existem nesse mundo, foram feitos para não produzir frutos. Nós fomos feitos para produzir frutos. Se você não produz fruto, tem alguma coisa que precisa de reparo em você. Assim como aviões não foram feitos para parar, eles foram feitos para voarem o tempo todo. Um avião parado, ele precisa de reparo. Um cristão que não dá fruto, ele precisa de reparo. Porque todos nós fomos feitos para darem frutos. Ok? E se não está dando fruto, tem alguma coisa que não está bem. Está precisando de reparo. E se está muito tempo na oficina, porque o trem está ruim. Ruim. Porque cristão que não produz fruto está doente. Está doente. Você pode arrumar mil desculpas porque não está dando fruto. Mas não vai, nenhuma vai servir para Deus. Sabia? Nenhuma. Ah, mas em via de regra, ninguém me deu oportunidade na igreja, ninguém me chamou para nada. Ok. Você precisa de oportunidade para trazer visitante? Você precisa de oportunidade para visitar alguém? Você precisa de oportunidade para entrar no ônibus da Transurb aí, ó, lotado e pregar o evangelho? Você precisa de uma oportunidade para mandar um WhatsApp para alguém? Não. Não precisa. Se não está dando fruto, porque tem alguma coisa que não está legal. Porque você não foi feito para isso. Você foi feito para produzir fruto. Porque Jesus, lá em João 15, diz assim, eu te chamei para que você dê fruto. E que o vosso fruto permaneça. Não pode ser qualquer um fruto, não. Tem que ser fruto bom. Vamos colocar de pé. Amém, gente? Glória a Deus. Nós vamos participar da Santa Ceia. Vocês observaram tanto que está linda essa mesa, gente? Nossa, está linda demais. Hoje cheguei aqui e vi essa mesa tão linda, tão maravilhosa, né? A equipe aí do Maisena e a sua extraordinária esposa, Umbelina. E a equipe aí, ó, organizar essas coisas lindas aqui. Você imagina como é que vai ser lá no céu esse negócio, hein? Eita, Jeová. Hein, Tati? Top, hein? Aqueles anjão lá andando bom rasante lá, hein? Bênção. Glória a Deus. A Santa Ceia é para os que são batizados, né? Os que estão em comunhão com a igreja. Mas se sua esposa ou você colocou língua um para o outro hoje de manhã, abraça aí, ora um pelo outro e fala no ouvido do outro, pede perdão, porque não precisa ninguém ficar sabendo. Aleluia. Tem uns negócios complicados. A primeira igreja que eu dirigi, tinha uma senhora da Deus e Amor que foi congregar comigo.
E ela disse que o marido dela está querendo matar o pastor dela. Por isso ela foi para lá. Eu falei, nossa, a senhora veio para o lugar errado. Ai, ai. Eu falei, não, dona. Foi. Aí eu falei, mas o que foi que aconteceu? É, porque lá o pastor me ensinou, disse que na semana da Santa Ceia a gente não pode bulinar um ao outro, né? Não pode, né? Relacionar um com o outro, aquelas coisas todas. Eu falei, nossa, esse pastor é doido, irmã. Na semana da ceia a senhora pode, ó, alegrar o coração do varão. Ah, é, pastor? É, mas eu vou ficar com outro ensinamento. Mas então só podia voltar para lá, né? Porque aqui eu penso diferente. E a senhora aqui vai me arrumar problema para mim. Eu estou conversando com ela e a porta nossa da igreja lá não tinha porta, né? Só tinha um buraco lá. O marido dela aparece lá. Ele para lá com uma lambreta. Aí ela falou assim, lá é meu marido. Eu falei, nossa. Eu falei, deu ruim para mim. Aí o cara entrou, paraibanão, velho, lascado, gosta de faca, essa turma, né, gente? Nossa. É mais fácil correr de um revólver do que de uma faca, né, gente? Misericórdia. Aí o cara entrou com um chapéu daquele de virgulino, parente de uma amiga minha aqui da igreja. Aí, e aí, pastor? Falei assim, olha, já resolvi com a sua esposa, ela está liberada. A senhora pode, vocês podem fazer um negócio antes, durante e depois. Pode ficar à vontade, varão. Olha, é de Deus esse negócio. Pode pôr para rachar com a irmã aí, sabe? Mesmo, pastor? Falei, mesmo. Ah, é, o senhor é muito bom. Falei, graças a Deus. Foi só... Isso é religião, né, gente? Em base, entendesse. Aí eu coincidia que a irmã entrava no ciclo, vinha a Santa Ceia, o cara ficava 20 dias e só. Eu quero é Deus. Ele queria matar o pastor. Mas graças a Deus eu aprendi, tem conhecimento, não preciso fazer essas besteiras. Então, qualquer coisa aí, vocês resolvem os dois, pede perdão pro outro e vem tomar Santa Ceia, certo? E vai ser bênção no nome de Jesus. Aleluias. Vamos lá. Pode sair do seu lugar. Jessimar, pega aí o pão, Rose, pega o vinho. Nós consagramos esses elementos ao Senhor, reconhecendo
que este pão simboliza a tua carne que foi rasgada naquela cruz. Esse vinho simboliza o teu sangue que foi derramado em favor do meu e dos nossos pecados. Obrigado, Deus, porque esse sacrifício nos trouxe vida e vida em abundância. Muito obrigado, no nome de Jesus. Porque eu recebi do Senhor, que também vos entreguei, que o Senhor Jesus, na mesma noite que foi traído, tomou o pão, e tendo dado graças, ele o partiu e disse: tomai, comei, isto é meu corpo, que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Depois, da mesma maneira, ele tomou o cálice, depois de cear, dizendo: este cálice é o novo testamento do meu sangue. Fazei isso todas as vezes que o beberdes em memória de mim. Aleluia, você pode aplaudir o Senhor? Podeis assentar. Que bênção, aleluia. Glória a Deus, glória a Deus. Coloca aí as imagens, só a imagem, Rogério? Coloca as imagens dos avisos nossos aí, por favor. Olha, dia 20 de abril, irmãos, nós vamos ter aqui uma palestra, um culto para casais, tá? Vai estar conosco o pastor Ricardo Vasconcelos. Você que está bem no casamento, venha. Você que está mais ou menos, venha. Você que está ruim, venha. Enfim, venham todos. Todos serão abençoados, tá? Totalmente de graça, só com o propósito de abençoar você, trazer instrução de forma maravilhosa, tá bom? Panqueca de frango, meu Senhor, é hoje, é? Já está rolando, já? Olha, panqueca de frango, olha, você que tem esse espírito de panqueca, vai lá, é bom, é bom, é bom. Panqueca, você está rindo, né? Você é gostoso. Muito bom, né? Panqueca, as irmãs aí são alto nível na panqueca. Agora, é na livraria? Ah, na livraria. É. Mãos abençoadas lá. E aí, varão, tudo bem aí? Coloca aí outro aviso aí. On, 10 e 11 de maio, ó. Terceiro congresso de intercessão. Esse congresso de intercessão, irmãos, não é para as mulheres, é para a igreja, ok? Para a igreja. Então nós vamos ter aí, ó, esses quatro ministros que estarão falando para nós sobre intercessão. Muito bom. Então você é nosso convidado, faça a sua inscrição,
Vale a pena, muito, muito mesmo, tá? Já disse, alguém nos visita, tem essas duas mocinhas. Dá um, cadê? Tem dá uma revista para as irmãs lá. Já pegar. Alguém foi rápido demais. Tati, você. Bendito seja o Júlio, hein, na sua vida. Ah, Júlio, olha aí, ó. Mulher casada com um homem bom, né? Põe para rachar aí, varão. Não dá moleza, não. E quando eu falei da experiência que eu tive lá no Tancredo Neves, irmãos, eu ouvi uns homens rindo. Deus está falando, respondido a sua, alguma dúvida sua. Coloca aí. Vaguinho, tem certeza que foi. Veio da Bleia. Mais aviso aí? Tem outra aí. Dolaci? Baixou? Não, e o de quarta-feira? Nós temos uma. O menino entrou em desespero da campanha nossa de quarta-feira. Olha aí, ó, causas impossíveis. Nós começamos essa campanha quarta-feira. Você tem alguma causa impossível? Ó, se tem, venha. Nós começamos quarta-feira com o pastor Flávio. Quarta-feira próxima agora vai ser o pastor Damião. Nós vamos estar aqui. Então, e olha, Deus já está fazendo, hein? Nós começamos na quarta-feira. Um irmão já me procurou dizendo, olha, Deus já fez um negócio extraordinário e vai fazer na sua vida. O que você tem de impossível? Deus faz. Você crê nisso? Ó, Deus faz. Deus faz. Tá bom? E vamos até no final do mês. São mais três quartas-feiras que tem aí para frente. Vamos colocar de pé. Pega a sua oferta, pega o seu dízimo, coloca na sua mão. Quero orar por você, abençoar você, para que Deus o faça prosperar de forma abundante, de forma maravilhosa, no nome de Jesus. Bom, pode adorar o Senhor. Colocar de pé, irmãos. Aleluias. Declaro uma semana abençoada sobre a vida de vocês, hein? Que a graça de Deus, o favor de Deus, o amor de Deus, a proteção do Senhor venha sobre a sua casa, sobre seus filhos, sobre seus negócios. Essa semana vai ser uma semana de milagres lá naquela empresa, hein, Luiz? Eduardo teve mal com dengue. Eu orei por ele lá no hospital e ele está aqui hoje, abençoado. E a Márcia estava desesperada. Ai, meu Deus, meu marido vai embora. Eu falei, vai não, Márcia. Esse cara é bom, não vai não. E se fosse ruim também, não ia não. Sendo bom, então, Deus te abençoe, Eduardo. Que bênção, você está aqui, né, abençoado, sarado, curado, no nome de Jesus. E que Deus proteja você, hein? Ah, Miquel, esse bração aí, ó. Mosquito da lei, bicou, morreu. Torta o bico todinho. Mas que Deus guarde vocês de forma maravilhosa. Coloque a mão no seu coração.
Que o Senhor te abençoe e te guarde. Que o Senhor faça resplandecer seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. Que o Senhor sobre ti levante teu rosto e te dê a paz. E os que vão ver um ano debaixo desse tema, amar e servir, diz: vou em paz. Tenha um dia abençoadíssimo. Amém, Marina? E esse vaso aí, Marina? Vai ficar. Eu estou sentindo, Marina. Tem uma cola aí, ó.